Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Olha, esse é um programa que é composto por 15 lotes de estradas escolhidas no governo passado, e que nós tínhamos financiamento, mas não podíamos executar esse trabalho. Existiam vários tipos de problemas nos projetos contratuais, ambientais, enfim, que nós tivemos que fazer uma regularização. O Banco Mundial já não acreditava mais no Estado. Quando eu comecei o nosso mandato de secretário, tivemos o Banco Mundial que queria cortar esses financiamentos. Nós pedimos um tempo, fizemos uma força-tarefa dentro do DAER, da Secretaria, para focar nos projetos, e realmente conseguimos fazer a execução de todos eles. Tanto no programa de restauro dos 15 lotes, como nos programas do Poema, e nos convênios que temos com os municípios, com todos os governos do BNDES, que também perderíamos, e que hoje, na redação, estão sendo inaugurados, se tornando uma realidade, e o atendimento de uma necessidade regional. Essa estrada, particularmente, ela atingiu diretamente a economia de Tartus, a 117 e 116 do Sul. As pessoas deixavam de viver a guerra aqui, essa é uma cidade turística. Os nossos produtores de arroz tinham o seu custo logístico aumentado, portanto, os prejuízos muito grandes. Esse é o foco de um governo que tem uma preocupação em todas as áreas, mas principalmente de potencializar aquilo que pode ser potencializado. Estou muito satisfeito que estive aqui nesse local, no começo do mandato, para ver o que estava acontecendo. Realmente a estrada era intragável, não se podia passar por aqui. Nós, naquele momento, não se faria nada porque os programas não estavam ainda consolidados. Nós consolidamos e, consolidando, acertamos com a empresa e foram investidos aqui quase 10 milhões de reais. E por isso, hoje, se entrega uma empresa de primeiríssima qualidade, uma estrada de primeiríssima qualidade, reintegrando Tartus à economia, à sociedade. Enfim, fazendo com que as pessoas tenham segurança ao passar pela nossa estrada.